Olá, eu sou o pastor Daniel Adam Soares, da igreja IA Church, e quero continuar esse momento tão gostoso, orando, clamando pelas famílias, e creio que o Espírito Santo de Deus está agindo. Eu tenho recebido já testemunhos de curas, que o Senhor está fazendo obras maravilhosas, e vamos continuar perseverando, que eu creio que essa semana é uma semana do milagre, e você participando comigo, com certeza nós vamos todos seremos abençoados. Eu convido você, entra no meu canal, se inscreva, para que você receba notificações de mensagens quando eu estiver postando. E eu quero convidar você também a entrar nesse mover de oração pela família, porque não basta a gente escutar essa palavra sobre família e ter esse momento somente de oração. Eu te desafio, comece a orar pela sua família, comece a profetizar as bênçãos na tua casa. Com certeza Deus vai fazer maravilhas. E todas as pessoas que estão deixando seus pedidos aí no chat, eu vou orar, vou estar clamando pelos seus pedidos, a pessoas que precisam de cura, de libertação, de restauração, respostas para suas perguntas. Talvez você está precisando de uma cura, uma restauração, talvez você está em depressão, talvez você está pensando em suicídio, achando que não tem mais jeito a tua vida, talvez você está desempregado, os teus negócios, tua empresa está falindo. Mas eu creio no poder de Cristo Jesus. O Senhor é o mesmo de ontem, hoje e será o mesmo de sempre, que Ele vai agir ao teu favor. Então vamos nos unir em oração. E eu creio que essa semana de oração, às 8 horas da manhã, Deus está fazendo maravilhas no nosso meio. Continue perseverando. Eu quero continuar com a palavra em 1 Pedro, capítulo 5, verso 9, está escrito: resistir firmes na fé, certo de que sofrimentos iguais aos vossos estão se cumprindo na irmandade espalhada pelo mundo. O apóstolo Pedro foi um homem que realmente teve um privilégio de andar com Jesus, ser amigo de Jesus, se tornou o líder da igreja, o líder dos apóstolos, mas esse homem também foi tratado pelo Espírito Santo, foi trabalhado e se tornou um homem sábio, um homem cheio do Espírito Santo, um homem experiente, e ele traz essa palavra que se aplica para nós hoje. Ele fala assim: resistir firmes na fé, certo de que sofrimentos iguais estão se cumprindo na vossa irmandade espalhada pelo mundo. O apóstolo Pedro, ele passa por todo tipo de luta, prova, humilhações, perseguições, porque naquele tempo Roma, o grande imperador chamado Nero, estava determinado acabar com o cristianismo. E ele se levantou contra os cristãos e muitos estavam sendo martirizados, muitos estavam sendo mortos. E a Bíblia deixa bem claro que a igreja, quanto mais era perseguido, mais a igreja prosperava, mais a igreja crescia e a igreja se expandiu. A igreja alcançou os quatro cantos da face da terra diante da perseguição. Mas o apóstolo Pedro traz algo muito sério aqui: resistir firmes na fé. O que significa isso? É suportar a prova a qual você está passando. Talvez você está passando por um momento de aflição, de angústia, de medo, está passando um momento de injustiça, talvez você está passando um momento de dificuldade financeira, desemprego, enfermidade, e você está dizendo: não estou mais suportando, eu não aguento mais. Mas o apóstolo Paulo, ele nos adverte que devemos resistir firmes na fé. Jesus deixou bem claro: no mundo tereis aflições, mas tenha bom ânimo, eu venci o mundo, você também vencerá. Jesus, ele não nos livra da prova, mas na prova ele vai nos ajudar, ele vai interceder por nós.
E nós devemos fazer a nossa parte, porque é na prova que você vai crescer, é na prova que você vai provar a sua fé, se a tua fé tem fundamento, se a tua fé está edificada na palavra, você vai prevalecer e os benefícios são maravilhosos, porque a prova revela a glória de Deus, forja o nosso caráter. Então suporta firme na fé. Saiba que o sofrimento que você está passando, creia, é leve e momentâneo, mas vai produzir um peso de glória. Então suporte firme na fé, olhando para Jesus e olhando para as promessas do Senhor e tomando posse das promessas do Senhor, porque o Senhor é com você. Você pode todas as coisas porque Deus te fortalece. Deus te fortalece na prova. Deus te fortalece nesse momento difícil para você suportar e superar esse momento difícil. E depois da tribulação vem o que? A honra, vem a bonança, vem a alegria, vem a exaltação de Deus. A Bíblia deixa bem claro que muitos homens, mulheres de Deus, passaram por momentos difíceis, que a Bíblia fala que se tornaram heróis da fé, homens que foram martirizados, mas não negaram a fé, homens que estavam vivendo esse momento que Pedro vivia neste momento, era de grande perseguição, alguns discípulos já estavam mortos, mas eles não negaram a fé. Então o inimigo, ele vem com toda a pressão para que a gente retroceda, a gente renegue a nossa fé. Quantos cristãos estavam diante daqueles homens fortes, aqueles homens que oprimiam e diziam, se você negar a sua fé, você vai ser livre. Mas eles não negavam a fé. Existe uma canção que eu gosto muito, é muito antiga, fala assim, estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Então, se você está seguindo a Jesus Cristo, não volte atrás, não retroceda, porque Deus não te deu espírito de medo nem de covardia, mas Deus te deu espírito de coragem. Então, enfrente, olha para Jesus e ande na palavra, porque Ele te ajuda a você suportar esse momento difícil. Então, eu vejo quantos cristãos que passaram por momentos de grandes apertos, mas resistiram. Um exemplo, José, ele resistiu à tentação que a esposa de Potifar tentou seduzir ao jovem José, porque era um homem de porte elegante, mas ele tinha uma promessa, que ele seria governador e que Deus tinha algo muito grande na vida dele. E ele não abriu mão da comunhão com Deus, ele fugiu do pecado. E por conta disso ele acabou indo preso, mas da prisão ele se tornou governador. Ser fiel até a morte, o Senhor diz para você. Eu te darei a coroa da vida. A Bíblia fala também que nós devemos resistir às provas às quais nós passamos. O profeta Daniel, ele estava diante de um decreto. Se ele orasse ao seu Deus, ele seria lançado na cova dos leões. E foi feito um decreto, no espaço de 30 dias, ninguém podia orar ao seu Deus, e sim reverenciar, adorar Dario, o rei da Pérsia. Mas Daniel, quando soube do decreto, ele ignorou. Ele não quis abrir mão da comunhão com Deus. Ele sabia que o rei Dario estava para estabelecer a Daniel como o primeiro governador. Mas alguns homens malignos, corruptos, queriam eliminar Daniel, queriam que ele morresse. Então eles tramaram algo terrível contra Daniel. Mas Daniel, ele quando soube do decreto, ele não deixou de orar, mesmo sabendo que ele seria morto, seria lançado na cova dos leões. Mas Daniel orava, como de costume, 3 vezes ao dia ao Senhor. E de repente, ele é lançado na cova dos leões. Mas lá na cova dos leões estava o anjo de Yahweh, o próprio Senhor Jesus, guardando o seu servo, protegendo o seu servo.
E quando ele sai da cova, a Bíblia fala que o rei Dario exaltou a Daniel e foi feito um decreto que todos temam e tremam diante do Deus de Daniel, porque é um Deus que salva, é um Deus que livra, é um Deus verdadeiro. E todos que tramaram contra Daniel viraram comida de leões. Eu quero te dizer uma grande verdade: resista firme na fé. Deus não vai livrar você da cova, mas na cova o Senhor te livrará, Ele fechará a boca dos leões e você, com certeza, vai exaltar o nome do Senhor, uma fé simples e singela. E a Bíblia fala que nossos irmãos na fé estão passando pelas mesmas lutas que você está passando. Então, que você olhe para as pessoas e diga: Senhor, eu estou passando, mas tem muita gente passando, mas eu vou prevalecer, eu vou vencer. E o grande segredo é você se juntar com pessoas de oração, pessoas de fé, pessoas que vivem o que prega e prega o que vive, pessoas que são exemplos de fé. Isso vai te ajudar você a superar esse momento difícil. Mas não esqueça, faça a tua parte. Entra no teu quarto, fecha a tua porta, e Deus que te vê em secreto Deus vai te recompensar. E no teu quarto, clame ao Senhor e diga: Senhor, dá força. Senhor, me dá força para suportar esse momento. Senhor, me ajuda, Senhor. Eu não vou desistir, eu não vou retroceder, eu não vou me rebelar contra Ti, Senhor. Me ajuda, Senhor. E saiba que há muitas pessoas no mundo sofrendo por injustiça, muitos estão sendo martirizados nesse exato momento. Há uma grande perseguição no mundo árabe contra os cristãos. Hoje nós estamos vendo o grupo que mais está sofrendo perseguição no mundo, são os cristãos, estão sendo perseguidos, estão perdendo sua casa. Nós vemos países que se levantaram contra os cristãos e odeiam quando falam de Jesus. Então, nós estamos vivendo a iminente volta de Jesus. Jesus está às portas, mas Jesus vai levantar uma igreja aguerrida, uma igreja que não retrocede, uma igreja que anda em coragem, uma igreja que anda em fé, em vitória, em força, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? E nós devemos avançar contra a cidadela de Satanás, não temendo mal algum, porque o Senhor está conosco. A Bíblia fala: ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. Eu quero orar por você e clamar a Deus pela tua família e pedir para que Deus fortaleça nesse momento tão difícil a qual você está vivendo, mas creia que Deus não permite uma prova que vai além. Juntamente com a prova, Deus tem o escape para você. Pai, eu quero orar por todas as famílias que estão vivendo esse momento, Senhor, de pressão, Senhor, familiar. Ó Deus, no nome de Jesus, que essa esposa, que esse esposo persevere em oração, Pai. Ó Deus, resista ao diabo e ele fugirá de vós, que eles possam resistir, perseverar. Ó Deus, suportar esse momento difícil, Senhor, mas suportar com fé, confiante no Senhor, se humilhando diante da potente mão de Deus, e o Senhor, no tempo oportuno, o Senhor vai nos exaltar, o Senhor vai nos honrar. Pai, eu clamo a Ti, abençoa essas famílias, Pai, una esse casal, Pai, que essa esposa libere perdão para o esposo libere perdão para a esposa. Deus, que haja restauração, que haja unidade, que haja amor, que haja conserto, Pai, que o Senhor venha abençoar nossas casas, abençoa nossa família, abençoa nossos filhos, Pai. Converta, Senhor, o coração dos filhos aos pais, dos pais aos filhos, Pai. Senhor, quero repreender toda a força maligna, todo espírito de separação, todo espírito de destruição de famílias, caiam por terra em nome de Jesus. Nós resistimos neste momento toda força diabólica, toda obra de feitiçaria, de bruxaria, que veio com intenção de destruir a nossa casa, nosso lar, nosso casamento. Está repreendido todo o mal no nome de Jesus. Senhor, venha promover unidade, amor. Deus, que o Senhor abençoe os lares. Pai, eu te peço a Ti, cura aqueles que estão doentes, Senhor, dentro da nossa casa, pessoas que estão enfermas, Pai.
cura, Senhor, tira o câncer, tira o estigmatismo, Deus, tira problema nas vistas, Senhor, estigmatismo, miopia, catarata, tira todo o mal nestas vistas, Senhor, cura a coluna, cura os ossos, cura o sangue, Pai, vai tirando, Senhor, toda a diabetes, vai tirando todo o mal, Senhor, hepatite, Senhor, ó Deus, toda empatia, ó Deus, vai tirando essa hepatite, Senhor. Deus vai tirando todo problema no sangue, Pai. Deus vai curando, vai libertando, Pai. Deus, eu profetizo agora a cura para essa pessoa que está tetraplégico, Pai, paraplégico, Pai. Cura, liberta. Eu profetizo a cura nesses ossos, nessa coluna, Pai. Cole agora esses ossos, restaure esses ossos, restaura, Pai, levante essa pessoa da cadeira de roda, Pai, no nome de Jesus, abre os olhos do cego, Pai, abre a audição daquele que está surdo, Pai, no nome de Jesus, Pai, que o Senhor libere a fala para aquele que é mudo, Pai, no nome de Jesus, Pai, eu profetizo o teu milagre, a tua cura, ó Deus, eu profetizo libertação de pessoas que estão amarradas, que estão oprimidos pela depressão, Pai, pelo espírito de morte, Pai, pelo espírito de opressão, Pai, que está levando essa pessoa à destruição, Senhor. Pai, restaura os lares, Pai. Senhor, eu clamo a Ti, Senhor. Ó Deus, abençoe as famílias, Deus, que estão precisando de um milagre financeiro. Abençoa, Pai. Abre as portas, Pai. Abre as portas, Senhor. Supra as necessidades, Pai. Deus, eu te peço uma porta de emprego. Esta pessoa que está desempregada, Pai. Abre as portas de emprego, Pai. Traga, Senhor, a Tua vitória, Senhor. Traga um emprego justo, digno, Pai. Que o Senhor venha promover pessoas no emprego, Pai. Coloque na posição de honra, Pai. O humilhado será exaltado. Pessoas que estão vivendo injustiça no trabalho. Eu declaro, caia por terra toda injustiça, toda a trama do diabo, toda a perseguição, caia por terra. No nome de Jesus, que o Senhor, Pai, venha transformar essa maldição em bênção, Pai. Tua palavra diz, aquele que faz uma cova, cairá na cova que fez, Pai. Que o Senhor venha exaltar os teus filhinhos, Pai, no nome de Jesus. Pai, supra as necessidades, abençoa os negócios dos teus filhos, Pai. Quem tem uma empresa pequena ou grande, abençoa, prospera. Deus, livra da quebradeira, Pai, livra da bancarrota, Pai. Levanta essa empresa, Senhor, restaura essa empresa, restitui, Senhor, o que os teus filhinhos estão perdendo, Pai. Eu te peço o teu milagre, Pai, que nesse período de pandemia, Pai, essa crise financeira está afetando a todos, mas eu te peço a tua bênção, Pai, faça uma obra de milagre, Pai, restaura a área financeira dos teus filhinhos, Pai, no nome de Jesus. Pai, eu oro também por todos os nossos idosos, Pai, abençoa nossos pais, abençoa nossos tios, Pai, avós, Pai, guarda, proteja, ampare, Senhor, que o Senhor venha trazer o teu lenitivo nesses corações, Pai, que estão sentindo abandonado, muitas vezes pelos filhos, por conta, Senhor, dessa pandemia, mas abençoe, Pai, que o Senhor traga a tua bênção para os nossos queridos idosos, Pai, no nome de Jesus. Pai, eu te peço, Senhor, que o Senhor venha abençoar, Senhor, nossa nação, Pai, abençoa nossa economia, traga estabilidade, traga segurança, traga saúde, Pai. Deus, no nome de Jesus, Pai, que o Senhor abençoe a nossa, ó Deus amado, nossa nação. A tua palavra diz, se o meu povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei vossos pecados e sararei a vossa terra. Sare o Brasil, Pai, restaura nossa nação, abençoa nossa nação. Pai, eu quero abençoar todos, Pai, que estão participando, Senhor, me vendo nesse vídeo, que o Senhor abençoe, traga fé, encorajamento, esperança, Senhor, que ninguém desista, Senhor, mas que persevere firmes na fé, porque o Senhor está conosco, o Senhor não nos abandonou. Amém, Jesus. Queridos, Jesus é com você. Por onde quer que você andar, o Senhor está presente. Presente até na hora das tribulações. Mas a palavra hoje foi clara, persevere. Olha para Jesus e para as suas promessas. Eu convido você, entra no meu canal, se inscreva, acione o sininho para você receber notícias de mensagens novas.
E também entra no canal da minha esposa, Mariana Adams. Com certeza você vai ser muito abençoado. Eu quero profetizar um dia de bênção para você. Eu profetizo em nome de Jesus uma quinta-feira de bênção, de vitória, de prosperidade, porque o Senhor está com você. Então, tome posse dessa palavra, resista firme na fé, persevere na fé e persevere orando, persevere meditando na palavra do Senhor, persevere louvando, adorando ao Senhor, porque depois da tempestade vem a bonança. E saiba que as aflições do tempo presente não são para comparar com a glória que Deus vai se revelar na sua vida. Saiba que o Senhor te ama. Que Deus te abençoe, um bom dia para você. E compartilhe essa mensagem com seus amigos. Que Deus te abençoe.